No dia 8 de janeiro de 2008, houve uma onda de avistamentos de OVNIs na região da cidade de Stephenville, no estado do Texas, Estados Unidos. Tudo começou quando Steve Allen, proprietário de uma empresa de transporte local que também possuía licença de piloto, testemunhou junto com um grupo de amigos um OVNI que foi estimado como tendo cerca de 1,5 km de comprimento por cerca de 800 metros de largura, sobrevoando a cidade. O objeto, segundo a descrição das testemunhas, emitia vários flashes de luz estroboscópicas que faziam várias mudanças de padrões durante o voo. O avistamento durou cerca de 3 minutos e então duas luzes verticais apareceram e o OVNI desapareceu. 10 minutos depois, Steve e seus amigos viram o mesmo objeto novamente, mas desta vez sendo perseguido por dois caças da Força Aérea Americana. Os objetos e o caça desapareceram no horizonte, voando em direção à cidade de Fort Worth, também no Texas. Depois do evento, Steve descobriu que não somente ele, mas muitas outras pessoas tinham presenciado o fenômeno. Uma dessas pessoas havia sido Leroy Gaitan, um policial da cidade que revelou que viu o fenômeno exatamente como Steve relatou, mas com uma única diferença. Antes de surgir o OVNI gigantesco com as luzes estroboscópicas, Leroy viu um outro OVNI, igualmente gigantesco, voando a cerca de 500 metros de distância dele e emitindo uma luz vermelha. Depois deste OVNI vermelho, daí sim, o relato de Leroy é idêntico ao de Steve. Neste mesmo dia, Rick Sorrells, morador da cidade vizinha de Dublin, também no Texas, disse ter visto uma nave descer do céu e pairar por alguns instantes a aproximadamente 100 metros do chão e depois disparar em direção ao céu, desaparecendo de vista. Um outro policial da cidade de Stephenville, que não quis se identificar, também contou que, além do que os demais testemunhas relataram, ele também avistou um OVNI em formato de charuto, com aproximadamente 300 metros de comprimento e com duas antenas no topo que possuíam luzes vermelhas. Como o caso tomou grandes proporções na cidade, a base aérea de Carswell, que fica a aproximadamente 100 km de Stephenville, se pronunciou dizendo que não haviam aeronaves nos céus da cidade naquela noite. Porém, pouco tempo depois, a própria Força Aérea Americana desmentiu a informação, dizendo que havia sim um grupo de 10 jatos F-16 que estavam em treinamento noturno nos céus da cidade de Stephenville. A MUFON investigou o caso e conseguiu dados da FAA, órgão responsável pela aviação nos Estados Unidos, e do Serviço Nacional de Meteorologia, através da Lei de Liberdade de Informação. Com estes dados em mãos, eles descobriram que um OVNI foi de fato registrado naquele dia, sobrevoando a cidade, e que caças foram despachados para interceptar o OVNI. Os caças conseguiram chegar a aproximadamente 1,5 km de distância do objeto, que viajou em velocidades que variavam entre 78 km por hora e 3.300 km por hora. Obviamente, os caças não conseguiram alcançar o OVNI. Para os céticos, tudo não passa de sinalizadores. Porém, para as testemunhas, sinalizadores não viajam a altas velocidades e nem têm antenas com luzes vermelhas, como o policial descreveu. Mas e você? O que acha? Não deixe de comentar. Se gostou, clique em gostei e não esqueça de se inscrever no canal, vire membro. Se puder, clicando em seja membro e me siga lá no Instagram.